Fala pessoal do canal Thiago Tech, tudo bem com vocês? Espero que sim, né? Vídeo de hoje aqui eu vou estar trazendo para vocês um unboxing de um teclado muito aguardado por nós brasileiros, que é o teclado mecânico Alpha Rise ou Alpha Is, não sei direito, comprado no site da Gearbest. Geralmente todos os teclados que a gente importa, eles são padrões americanos, né? Que não tem C cedilha, não tem a pergunta lá para poder colocar. Você tem que fazer alguns macetes, como apertar Ctrl, Alt e W para sair, por exemplo, pergunta, entre outros. Esse teclado da Alpha Rise, ele se destacou por ser padrão brasileiro. Isso mesmo, galera, padrão brasileiro mesmo. Ele não é padrão português. Eu vi pessoas de Portugal que comprou ele e reclamou porque ele é padrão brasileiro. Não sei porque a empresa deu esse destaque para o Brasil, mas teve esse ganho para nós. Ele tem Blue Switch, retroiluminado, RGB, né? Ele é mecânico e é isso aí. Eu vou abrir ele aqui agora. Praticamente eu já abri ele já, né? Mas eu vou estar trazendo um box aqui para vocês verem o que tem dentro da caixa. Aqui tem algumas coisas sobre o envio. Ele foi enviado dia 14/6 e chegou para mim no dia 20/7 e eu não fui tributado. Ou seja, assista o vídeo até essa parte pelo menos, porque geralmente sempre alguém pergunta: foi tributado? Sendo que no vídeo eu sempre falo: não fui. Foi liberado sem tributação e demorou mais ou menos um mês e uns 10 dias. Então bora lá abrir para ver o que tem dentro da caixa. A caixa é bem simples mesmo, como de qualquer teclado. Vamos abrir logo aqui agora e mostrar o teclado para vocês. Bom, aqui temos o teclado. Vou tirar ele da caixa e mostrar o que tem aqui no resto. Bom, aqui temos o manual, que o manual está... Deixa eu ver se o manual está em português, que eu acho que não está. Parece que não. Deixa eu ver do outro lado. Não, do outro lado tá. Essa parte aqui tá em português. Tecla de busca, não, tem em espanhol, mas deve ter português que sim. Mas não é importante o manual agora. O importante é o teclado. Não tem mais nada ali na caixa, galera. E é isso aí. Dentro da caixa ali tinha aquele negócio do invoice da Gearbest, né? Falando sobre a compra. Não decidi mostrar. E vamos abrir ele aqui agora então. Bom, galera, vocês podem ver já o teclado muito bonito. Ele é um pouco grande. E vocês podem ver o destaque dele é justamente o C cedilha aqui, ó, normal, não precisa de gambiarra nenhuma. O teclado mecânico, para poder colocar a pergunta, tem que usar Ctrl Alt W. Aí, se apertando os três, ele joga a pergunta lá no chat, onde você estiver conversando. Só que tem um problema: se você segurar Alt W ou Ctrl e W, fecha a página que você tá. E já aconteceu comigo várias vezes. Então, galera, agora eu vou mostrar para vocês ele em funcionamento, mostrar os LED dele, tudo beleza. Então, vamos lá. Já voltamos com o vídeo aqui, né, galera, com o teclado ligado. Agora vamos mostrar algumas das funcionalidades do LED dele, né. Vamos lá. Primeiramente aqui o LED está desligado. Quando eu aperto a tecla FN Print aqui, ele desliga. Agora nós vamos ligar. Primeiramente eu vou mostrar esses 4 modos aqui, ó, que é o G1, G2, G3 e G4. Basta você segurar FN e apertar G1. Vocês podem ver, ele iluminou. O teclado foi iluminado nas teclas de game, que é o WA e aqui. Agora vamos para o segundo modo. Ele iluminou assim, terceiro, ficou assim, quarto, ficou assim, quinto, ficou assim. Beleza, esses são modos jogos. Agora vamos mostrar o outro modo, que é, vamos desligar primeiramente, FN insert aqui. Vocês podem ver que ele fica dando esse raio para tudo que é lado, igual flash. Vamos de novo, agora ele fica todo iluminado. Vamos de novo. Ele ilumina apenas na tecla que a gente aperta. Vamos de novo. Ele fica assim, iluminando para os lados. Vamos de novo, ele fica dando esse raio para o lado. Não, aqui é só um mesmo. Aí aqui tem assim. A gente pode estar mudando a cor também.
E aqui, ó, ele tem o modo de uma cor só, que você fica trocando. Beleza, galera, eu já mostrei praticamente todos os modos dele. Agora eu vou apagar a luz para ver se eu consigo deixar mais o vídeo um pouco melhor para mostrar a vocês. Galera, olha que maravilha, hein? Ó, consegui apagar a luz toda aqui com um visual muito bacana. E vamos testar os efeitos dele agora. Eu confesso que eu não uso muito esses LEDs, viu, galera? No começo eu até usava, mas depois de um tempo eu parei de usar. Costumo deixar mais desligado mesmo, sei lá, parece que sensação melhor. Agora vamos falar um pouco sobre o teclado, galera. Ele usa fio de nylon, né? Esse fio aqui que vem nele, ó, um fio muito bom, bem resistente mesmo, não dá aparência de ser frágil, gamer mesmo, não vai arrebentar à toa o fio. O fio dele tem 1,60 m de comprimento, é bem grandinho, vai suprir muito bem a distância que você tiver. E ele também é plug and play, é só conectar e usar, não precisa de instalar drive nenhum. Uma das coisas que mais chama atenção nele é o preço. Ele custa apenas R$125 e é um teclado mecânico, muito bom mesmo. O que é um teclado mecânico? Ele não é de membrana. Os teclados de membrana são esses antigos, que a tecla assim é mais junta. Eles não fazem esse barulho aqui, ó, esse aqui faz no caso. Ele usa switches para fazer conexão com o hardware e geralmente alguns teclados mecânicos são um pouco barulhentos. Por quê? Geralmente os modelos de mais custo-benefício, igual esse aqui e o CK104 da Motospeed, que eu também tenho e recomendo bastante. Só que pelo fato deste teclado aqui ter o C cedilha e ser padrão brasileiro e ser praticamente um CK104 da vida, eu creio que esse aqui seja melhor do que o outro. Eu ainda está em fase de teste, mas atualmente estou preferindo esse aqui. No mais é isso mesmo, galera. É o teclado assim, que eu recomendo bastante. Não fui taxado, vou deixar o link na descrição se vocês quiserem comprar. E é isso aí. Valeu, fui!